Que bom que você está aqui. Eu vou passar mais detalhes. O que acontece? Eu já fiz várias gravações, né? Mas o que é que a gente faz? A gente faz gravação com valor mais abaixo em relação aos estúdios. A gente também não trabalha com gravação analógica, com aqueles aparelhos. Não, a gente trabalha com digital. Por exemplo, você vai usar um programa de voz aqui, a gente trabalha com gravação, né? Os plugins digital. Percebeu? Plugin de voz e tal, por exemplo, show. Vou dar um exemplo aqui. São digitais, então. Sabe fazer assim, não vou ficar sofrendo. Isso já deu pra mim. Mas o que acontece? É uma gravação que muita gente tem gostado da qualidade. Vou estar passando com calma aqui para você estar ouvindo a qualidade. Entre em contato comigo também. E-mail, cici_cavaquinho@hotmail.com. E nas minhas redes sociais também você pode entrar em contato, mas às vezes você manda uma mensagem no Instagram e o Instagram não mostra para mim. Então, às vezes você pode pensar que eu não estou respondendo, não, eu não estou vendo. Você pode comentar abaixo de algum vídeo, alguma foto, se sim, eu mandei uma mensagem no direct, responde lá. Aí eu vou no seu Instagram e consigo ter acesso. Mas a gente vem gravando, produzindo. Tem pessoas que manda música que ele não sabe nem melodia direito. Manda, ah, quando eu te vi e tal, tal. E aí a gente sempre procura dar umas dicas e tal. E a gente grava, coloca a voz. Teve uma música mesmo que a gente fez uma gravação e ficou muito legal. O cara me mandou a voz lá do jeito dele, né? Que eu peço para me mandar para ter uma ideia da melodia da música. E aí a gente colocou uma gravação, é uma voz legal. Deixa eu mostrar aqui. Essa música aqui, eu que coloquei a melodia do refrão. A melodia, eu não ouvi coisa com coisa quando o cliente mandou. A felicidade vai virar algo importante para você. Então, um negócio meio sem sentido. E aí eu fiz essa melodia, perguntei se ele queria que eu colocasse. Então, a gente procura sempre melhorar. Então, é isso aí. Você tem o samba dolente. Então, quando a gente tiver, você quiser informação, eu vou perguntar, você quer que eu, ah, se você quiser não gastar muito, né, você quer gastar menos, eu posso colocar uma gravação, um cavaco, violão e a percussão e voz, entendeu? Cavaco, violão, percussão e voz. Arruma um cantor aqui, né, tem que pagar o dinheiro do cantor, um cara bom para colocar a voz, eu gravo cavaco, violão e banjo e a percussão, entendeu? Por exemplo, aí se você quiser que grave com já completo, com teclados, né? Tem ali cordas, tem vários timbres ali. E baixo, uma onda mais completa, com bateria, aí você vai aumentar um pouco, entendeu? Mais simples a gente grava também. Cavaco, eu gravo cavaco, violão, banjo, um cara bota a voz e a gente produz a sua música também. Temos aqui a Gabriel. Aqui foi bem simples mesmo. Essa gravação aqui. Mas só pra você ter uma noção como é a gravação de cavaco e violão só. Se você tem talento e dom para composição, mas não vende essas músicas, isso... Aqui foi uma gravação bem simples. Quem vai fazer o arroz? Quem vai me aconselhar?
Coloquei um gravador externo. Quem vai saber depois? É assim da nossa fogueira. Quem vai cavar aqui, violão. Quem vai massagear? Mas olha a percussão. Aqui não tem baixo, aqui não tem teclado, entendeu? Mas tá rolando a percussão cabo capelão. Então a gente faz assim também, mais simples, entendeu? Mais barato ainda. Então quer mais informação? Você quer gravar? Ah, eu quero gravar rocha, eu quero gravar um funk, eu quero gravar um sertanejo, eu quero gravar um forró, o que for que você quiser gravar. Fale, que eu, como eu já mostrei no outro vídeo, acho que aqui eu não mostrei ainda, a gente tem uns timbres aqui. Essa pegada. Tô gravando uma música minha. Né? Isso aqui só foi uma voz guia que eu coloquei, eu não sou cantor, mas tem uma mulher e uma menina parceira que tá estudando a música pra poder botar voz, né? Ó, mas é pegada. Então tem vários tipos de pegada, ó, outra, pé de serra. Escrevi seu nome na areia. Fala mansa, dó. Outra pegada. Vai ser a né? Outra pegada. E essa música aqui, essa música que eu vou mostrar agora, ela é uma música que eu fiz com eu e meu parceiro Ramon Dori e Lu Passos. E aí a gente já fez uma gravação básica aqui, entendeu? Eu vou mostrar pra vocês. Então é eu e tio Ed, o cara que tá com os teclados, com o simulador, que bota o solo e tal, que faz tudo isso aí. Nem lembro a letra. Pega aqui. Cicinhos desconfiados, todo dia o mesmo carro. Isso aqui tá no tom de um parceiro. Eu vou ver aqui se eu canto aqui um pouquinho, mas pra você ver a gravação que a gente fez, que já é uma pegada sertanejo e tal. Pegada Thiago Aquino, tá estourado. Os vizinhos desconfiados, todo dia o mesmo carro, lá sedã lacrado. Na rua estão de sarro comigo, me falaram de um tal de corno aplicativo. Cê pode tá feliz agora, mas vai se arrepender por isso. Pra parar de pegar aplicativo, fez covardia comigo, não. É, pra parar de pegar coletivo. Pra parar de pegar coletivo, fez covardia comigo. Preferiu começar a me quebrar, motorista particular. Tá foda, você de Uber, o peito aqui de cadeira de roda. Tá foda, você de Uber, o peito aqui de cadeira de roda. Bem alto no tom dele, mas aqui é pra falar isso, que a gente grava vários ritmos, não é só samba, não é só pagode. Tem um samba pra frente também, coisa que eu gravei aqui, deixa eu ver, gravação aqui que eu fiz. Tem vários tipos, né? Até samba enredo eu já gravei aqui, tem a gravação do Seu Cacá, que a gente gravou aqui. Algumas coisas e tal, faixas separadas, cuecas, já. Seu Cacá, bateria, dois dedos, músicas. Meu povo lá.
Tem samba, né? Para fazer acontecer este salão de emoção, eu posso ir cantar, dançar com emoção. Então, até samba de roda também. O samba de roda, né? Eu tenho um samba de roda, pagodão. Tem uma gravação de pagodão. É, tem muita coisa aí. O que você quiser gravar, entre em contato. E aí faça seu orçamento, mande a música, a gente vai se falar. Tamo juntão. É... Eu vou deixar meu WhatsApp aqui, ó, pra você entrar em contato. Esse WhatsApp aí. Abaixo do vídeo também vai estar na descrição o WhatsApp. Tamo junto, entra em contato. Valeu.